Nessa aula de hoje, nós vamos tratar das derivadas das funções trigonométricas. Teorema 1. Se a derivada do seno de x é igual ao cosseno de x. Para demonstrar esse teorema, a gente vai usar a identidade trigonométrica do seno da soma de dois arcos, ou seja, seno de A mais B é igual a seno de A cosseno de B mais seno de B cosseno de A. Assim, se f de x é igual a seno de x, f' de x é o limite de f de x mais ΔX menos f de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Então, f' de x é o limite de seno de x mais ΔX menos seno de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. E aí a gente vai desenvolver o seno de x mais ΔX segundo a identidade dada. Vamos ter que f' de x é o limite de seno de x cosseno de ΔX mais seno de ΔX cosseno de x menos seno de x sobre ΔX quando ΔX tende a zero. Isso é igual ao limite de seno de x cosseno de ΔX menos 1 mais seno de ΔX cosseno de x sobre ΔX quando ΔX tende a zero. Aqui a gente agrupou seno de x cosseno de ΔX menos seno de x. Colocamos seno de x em evidência. Isso é igual ao limite. Esse limite dessa soma a gente separou numa soma de limites. Isso é igual ao limite de seno de x vezes cosseno de ΔX menos 1 sobre ΔX, quando ΔX tende a zero, mais o limite de seno de ΔX cosseno de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Esse primeiro termo aqui é igual a menos o limite de seno de x, que multiplica 1 menos o cosseno de ΔX sobre ΔX, quando ΔX tende a zero, mais o limite do seno de ΔX vezes o cosseno de x sobre ΔX, quando ΔX tende a zero. Então, isso é igual a menos o limite de 1 menos o cosseno de ΔX sobre ΔX, vezes o limite do seno de x, mais o limite de seno de x sobre ΔX, vezes o limite do cosseno de x, quando ΔX tende a zero. Limite de 1 menos o cosseno de ΔX sobre ΔX é zero. Limite de seno de x, quando ΔX tende a zero, seno de x é constante, limite da constante é igual à própria constante. Portanto, seno de x. Vamos só consertar aqui, que é seno de x. Limite de seno de x sobre ΔX é 1, vezes o limite do cosseno de x é igual ao cosseno de x. 0 vezes 1 é 0, mais 1, que multiplica o cosseno de x, é igual ao cosseno de x. Exemplo. Vamos achar f' de x, se f de x é x ao quadrado vezes seno de x. Para achar essa derivada, vamos aplicar a derivada do produto de duas funções, onde a primeira função é x ao quadrado e a segunda função é seno de x. Então, pela regra do produto, f' de x vai ser x ao quadrado, a primeira função, vezes a derivada da segunda, mais a derivada da primeira vezes a segunda.
que é igual a x ao quadrado, que multiplica a derivada do seno, que é o cosseno, mais derivada de x ao quadrado, que é 2x, vezes o seno de x. Teorema 2 diz que a derivada do cosseno de x é menos o seno de x. Mas essa demonstração ela é feita de forma análoga à demonstração anterior, demonstração do teorema 2. Certo? Nesse caso, você vai usar a identidade trigonométrica do cosseno da soma de dois arcos. E aí, desenvolvendo, você vai chegar a menos o seno de x. Exemplo. Vamos achar a derivada de y em relação a x, se y é igual a seno de x, que divide 1 menos 2 cosseno de 2x. De x, aliás. Então, aqui a gente vai aplicar a regra do quociente para derivar essa função. Ou seja, a derivada de y em relação a x é a segunda função, 1 menos 2 cosseno de x, vezes a derivada da primeira, seno de x, menos a primeira, seno de x, vezes a derivada da segunda, 1 menos 2 cosseno de x, sobre a segunda ao quadrado. Isso é igual a 1 menos 2 cosseno de x, vezes a derivada de seno de x, que é o cosseno de x, menos seno de x, vezes a derivada de 1 menos 2 cosseno de x, que é menos 2 vezes menos seno de x, tudo isso sobre 1 menos 2 cosseno de x ao quadrado. 1 vezes o cosseno de x dá cosseno de x, menos 2 vezes cosseno de x dá menos 2 cosseno ao quadrado de x. Menos seno de x vezes menos 2 vezes menos seno de x dá menos 2 seno ao quadrado de x, sobre 1 menos 2 cosseno de x ao quadrado. Isso é igual ao cosseno de x menos 2 que multiplica cosseno ao quadrado de x mais seno ao quadrado de x, aqui a gente colocou menos 2 em evidência, sobre 1 menos 2 cosseno de x ao quadrado. Isso é cosseno ao quadrado de x mais seno ao quadrado de x é 1. Então, isso é igual a cosseno de x menos 2 vezes 1, que é 2, sobre 1 menos 2 cosseno de x ao quadrado. Teorema 3 diz que derivada da tangente de x é secante ao quadrado de x. Para provar esse teorema, vamos usar o fato de que a derivada da tangente de x é igual à derivada do seno de x sobre o cosseno de x. Isso porque tangente de x é igual a seno de x sobre cosseno de x. Vamos aplicar a regra da derivada do quociente de duas funções para seno de x sobre cosseno de x. Então, a derivada do seno de x sobre cosseno de x é igual a cosseno de x vezes a derivada do seno de x menos seno de x vezes a derivada do cosseno de x sobre o cosseno ao quadrado de x. Cosseno de x vezes a derivada do seno é o cosseno de x, menos seno de x vezes a derivada do cosseno, que é menos o seno de x, sobre o cosseno ao quadrado de x. Isso é igual a cosseno ao quadrado de x, que é cosseno vezes cosseno, mais seno ao quadrado de x, que é menos seno vezes seno, sobre cosseno ao quadrado de x. Cosseno ao quadrado de x mais seno ao quadrado de x é 1. Então, 1 sobre cosseno ao quadrado de x, isso é igual a secante ao quadrado de x.
Teorema 4 diz que a derivada da cotangente é menos a cossecante ao quadrado. A demonstração desse teorema é análoga à do teorema 3. Basta você escrever a cotangente de x como cosseno de x sobre seno de x e aplicar a derivação do quociente de duas funções. Exemplo. Vamos achar f' de x, sendo f de x igual a tangente de x menos cotangente de x. F' de x é a derivada da tangente, que é a secante ao quadrado, mais a cossecante ao quadrado, que é menos a derivada da cotangente. Secante ao quadrado é 1 sobre o cosseno ao quadrado de x, e cossecante ao quadrado é 1 sobre o seno ao quadrado de x. Então, tirando o mínimo aqui entre cosseno ao quadrado de x e seno ao quadrado de x, vamos obter seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x sobre cosseno ao quadrado de x vezes seno ao quadrado de x. Seno ao quadrado de x mais cosseno ao quadrado de x é 1. Então, vamos ficar com 1 sobre cosseno ao quadrado de x, seno ao quadrado de x. Teorema 5 diz que a derivada da secante de x é a secante de x vezes a tangente de x. Para provar, basta a gente usar o fato de que secante de x é 1 sobre o cosseno de x. Então, a derivada da secante de x é o mesmo que a derivada de 1 sobre o cosseno de x. Aplicando o quociente, a regra, a derivada do quociente de duas funções, onde a primeira é 1 e a segunda cosseno de x, temos que a derivada de 1 sobre o cosseno de x é o cosseno de x vezes a derivada de 1, menos 1 vezes a derivada do cosseno de x sobre o cosseno ao quadrado de x, que é igual ao cosseno de x vezes 0, que é a derivada de 1, menos 1 vezes menos o seno de x, que é a derivada do cosseno de x, sobre o cosseno ao quadrado de x. O seno de x vezes 0 é 0. Menos 1 que multiplica menos seno de x é seno de x sobre o cosseno ao quadrado de x. Separando seno de x sobre cosseno ao quadrado de x nesse produto de 1 sobre o cosseno de x vezes seno de x sobre cosseno de x, obtemos que a derivada de 1 sobre o cosseno de x é secante de x vezes a tangente de x. Exemplo, vamos calcular a derivada da secante de x vezes a tangente de x. Para calcular essa derivada, vamos usar a regra da derivada do produto de duas funções. Então, a derivada da tangente vezes a secante é a tangente de x vezes a derivada da secante, mais a derivada da tangente vezes a secante. Tangente vezes a derivada da secante é tangente vezes secante vezes tangente. Mais derivada da tangente é secante ao quadrado vezes a secante. Tangente vezes secante é secante vezes tangente ao quadrado. Secante ao quadrado vezes secante é secante ao cubo de x. Teorema 6 diz que derivada da cossecante de x é menos a cossecante de x vezes a cotangente. E a demonstração desse teorema é análoga à do teorema 5. Basta você escrever a cossecante de x como 1 sobre o seno de x e fazer a derivação do quociente dessas duas funções.